meus amores, tudo bem com vocês? Voltei com mais um vídeo. Hoje o último vídeo do nosso especial Cá Todo Dia, né? Esse especial ele foi criado pensando em você, né? Que tem que passar por essa quarentena aí, gente. Não tá fácil, né? Essa coisa da gente não poder sair na rua, não poder nem olhar lá fora, porque estamos cuidando da nossa família, estamos prezando pelo nosso bem maior, que é a nossa família. Então a ideia surgiu a partir de que tirasse um pouco as pessoas aí desse... essa coisa que está sendo, né, o tal coronavírus, que tem causado muito pânico na gente. Então, assim, foi criado exatamente por isso. Então, eu pensei, poxa, o que eu vou gravar como último vídeo, né? Porque, assim, eu não estou fazendo faxina pesada. Adoraria estar fazendo faxina, estou doida para mudar as coisas aqui em casa. Mas ainda estou aí no finalzinho do repouso da cirurgia. Então, assim, eu tenho que ficar um pouquinho mais quietinha. Quis fazer umas estripulias, eu percebi que eu voltei a ter dor. Então, melhor eu ficar quietinha. Então, eu pensei assim... eu vou gravar um vídeo respondendo perguntas das meninas, porque tem muita gente que tá chegando aqui nova e não conhece, né? Chegou, caiu de paraquedas, de repente, aí no vídeo da Misa Posta, ou de repente no vídeo da cirurgia, e não conhece quem vos fala aqui do outro lado, né? Então, eu vou me apresentar pra você, que está chegando aqui agora, seja muito bem-vinda, gostou do conteúdo, fica aqui com a gente, aqui é vida normal, como a sua aí do outro lado. Meu nome é Camila Almeida. Sou do Instagram e do canal K-Decora, C-A-H Decora. Sempre deixo aí na sala pra vocês. Na sala não, na sala, gente. Só tava ficando doidinha. Aí na tela pra vocês. Sempre deixo aí meu Instagram pra vocês verem qual que é, ir lá seguir, porque lá tem muita coisa legal. Tenho 36 anos, sou casada, cristã e mãe de 3 filhos. Sim, gente, essa pessoa aqui tem 3 filhos. Um filho de 13 anos, uma filha de 9 e um bebezinho de 5 meses. Sim, gente, a minha vida é uma loucura que vocês nem imaginam, né? Vocês não têm nem noção, não posso ter metade do que é essa loucura dessa vida. Mas é isso aí. Então, primeiro me apresentei pra vocês. Então, quem tá chegando agora, sou esta pessoa que estou aqui pra produzir um conteúdo de qualidade pra você aí, né? Pelo menos eu tento, né? Então, agora eu vou responder algumas dúvidas que eu mandei pra vocês lá na caixinha de perguntas do Instagram, ó. Deixei lá pra vocês fazerem perguntinhas e... bora para a primeira pergunta. A Dinha 1234 perguntou: como você se organiza com a paleta de cores da sua sala? Um beijo, meu amor. Na verdade, eu não tenho nenhuma organização específica, né? Tipo, ah, agora eu vou seguir este cronograma. Eu mais ou menos me baseio nas decorações que eu já tenho aqui em casa, porque eu não fico comprando decoração nova toda hora. É só um... às vezes eu compro um vasinho, um itemzinho. Então, a partir daquele vasinho que eu comprei, eu tento trabalhar uma decoração, tento trabalhar alguma coisa em cima daquilo. Ou uma capa de almofada nova, porque assim, não dá pra gente ficar trocando decoração toda hora, trocando de móveis toda hora. Então, a gente tem que trabalhar com aquilo que a gente tem em casa. Então, geralmente, eu tento manter essa paleta de cores mais leves, né, que eu tenho adotado atualmente, e vou trabalhando. Então, eu trabalho, vai, eu quero hoje usar essa capa de almofada. Então, baseada nessa capa, eu uso um tapete, mais ou menos no tom, um vasinho, uma florzinha. Então, é assim que eu trabalho a paleta de decoração aqui da sala, tá bom? Um beijo. A loja MV Decor disse: oi, entrando de penetra na sua pergunta para parabenizar. Muito show o seu perfil, continue assim. Muito obrigada mesmo. Tudo que eu faço aqui, gente, tudo que eu faço aqui no Instagram é pra vocês, é um conteúdo pra vocês se inspirarem, pra vocês melhorarem, né, a cada dia. De repente uma dica minha ajuda aí alguém que ajudou, outro que ajudou. Então o perfil do Instagram e o canal aqui é exatamente pra isso, pra inspirar vocês e pra poder ajudar. Muito obrigada por você ter reconhecido o meu trabalho. A Ruth Rodrigues, 6939. É só um elogio, amiga. Suas dicas são maravilhosas. Muito obrigada, Ruth. E eu fico muito feliz. É aquilo que eu falei pra vocês agora, né? Tudo que eu produzo aqui exatamente é pra vocês. É pra inspirar, é pra ajudar. Se eu inspirar uma pessoa, sei lá, de um vídeo de 10 mil visualizações, eu inspirar uma pessoa, eu já fico muito feliz. Porque eu consegui mudar a vida daquela pessoa. Então, pra mim, já é gratificante, já é importante. A canal Jéssica Fernanda, um beijo, minha amiga. Um beijo, viu? Obrigada por você estar aqui, viu? Quem não conhece o canal da Jéssica, gente, eu vou deixar o link aqui embaixo. A Jéssica é minha amiga, minha best friend. E ela fez 2 perguntas. Uma, não vou nem falar pra vocês, viu? Você sempre gostou de decoração? Sim, Jéssica, sempre gostei, amiga. Sempre gostei de decoração. Isso é uma coisa que vem lá da minha avó, da mãe da minha mãe. Ela sempre gostou, a casa dela sempre foi impecável, muito chique. Sabe aquela coisinha... de, até belinha, assim, sabe? A casa dela sempre arrumada, a cama posta. Ela já fazia cama posta, né? Na época dela. Minha mãe veio dessa linhagem, então minha mãe adora decoração. Vocês já viram vários vídeos eu gravando lá na minha mãe.
E aí eu, né, casei com 19 anos e minha casa sempre foi decoradinha, sempre gostei de decoração também. E eu acho, né, eu tenho a sensação de que a Karina vai seguir esse mesmo caminho, porque ela gosta bastante, então ela gosta quando ela vai comprar brinquedinho, de brinquedo de casinha, sabe? Móveizinhos, essas coisinhas, ela monta casinhas, ela, às vezes ela pega minhas lanternas marroquinas que eu deixo aqui no chão, ela abre e monta móveis, sabe? É muito engraçado, então eu acho que ela também vai seguir essa tendência aí familiar de decoração. A segunda pergunta da Jéssica é uma pergunta muito ousada. Brincadeira, vou explicar pra vocês. Ela perguntou se eu vou laquear, ainda deixou umas risadinhas. É porque eu e a Jéssica, nós somos mães de 3 filhos, né? E isso, assim, por incrível que pareça, incomoda bastante. O fato da gente ter 3 filhos como se fosse um ato revolucionário no mundo, né, gente? Imagina se a gente fosse ter 5, 6, como tem mãezinhas aí no mundo que tem, né? Isso é uma pergunta que a gente recebe praticamente todo dia. Oi, você vai laquear? Oi, você laqueou? Como se isso fosse mudar na vida das pessoas, né, gente? Agora eu te pergunto, você que me pergunta com um ar pejorativo, o que que eu laquear faz diferença na sua vida, né? Não faz nenhuma, né? Mas enfim, eu não laqueei, tá? Então assim, vou responder geral pra quem me pergunta. Eu não fiz laqueadura, tá? Mas por que que você não fez laqueadura? Porque o meu convênio, a minha médica que ia fazer o meu parto, que acabou não fazendo, enfim, se você quiser saber mais detalhes, tem um vídeo aí no canal, ela cobrava a parte, a laqueadura, e não era nada barato, era coisa de 3 dígitos. Então, o que eu cheguei à seguinte conclusão? De que o meu marido ia fazer vasectomia, e ele vai fazer, né, não sei quando ele vai fazer, só que eu coloquei o Dil Mirena. Então, atualmente eu faço uso do Dil Mirena por 5 anos, né, então assim, nesses 5 anos aí, eu estou protegida, porque, né, enfim, a gente não confia 100%, né, nessa questão. Mas não, eu não laqueei e não pretendo laquear, tá? E meu marido que vai operar e na hora oportuna, mas até então eu faço uso do Dil Mirena, tá bom? Qual a profissão do seu esposo? Meu esposo trabalha na área administrativa de uma empresa, de uma grande empresa, graças a Deus. Quem me perguntou do meu esposo foi a Patrícia Serra 36. Um beijo, Patrícia. A Núbia01, beijo, Núbia. Mulher, tudo que tu grava é bom, perfeito e agradável. Você arrasa sempre, beijos. Obrigada, meu amor, graças a Deus, é tão bom ouvir isso, gente, como é bom. Porque assim, eu tava conversando com a minha mãe agora há pouco sobre isso. O que a gente grava pra vocês não é simplesmente um conteúdo, né? Chegou a notificação de um vídeo de uma pessoa que eu conheço, assim, tipo, como fazer isso? E era uma coisa tão da modinha, tipo, da moda, da onda do momento. E você fala assim, gente, eu não preciso produzir um conteúdo falando disso simplesmente porque tá sendo muito falado no momento. Eu poderia muito bem que falar assim, gente, como se prevenir do coronavírus. Todo mundo já tá vendo isso na TV. Eu quero ir na contramão disso. Eu não quero que você fique focado naquele assunto, sabe? Então, quando a gente senta pra produzir um conteúdo, é baseado no quê? Eu quero mudar a sua vida. Eu quero tirar a sua vida daquela mesmice, daquela chatice, daquela... Sabe, ninguém entra no YouTube pra poder ver desgraça, coisas piores, né, do que você já vive. Se você vive numa situação ruim, você não quer ver um vídeo que fale de coisas ruins. Então, quando eu produzo um conteúdo que nem você tá falando, tudo que você produz é legal, é pensado mesmo, sabe? Às vezes eu perco o sono ali, tem um caderninho que eu fico anotando coisas pra poder produzir coisas legais pra vocês. Isso pra mim faz muito bem ouvir esse tipo de elogio, porque é realmente pensado. Nada que é produzido nesse canal é à toa, em vão, é jogado ao vento, entendeu? Então, muito obrigada de coração. A Pablo Romero, Underline Music, mandou um hey pra você também. A Neide684, a Neide já fez uma pergunta. Não fez não, confundi os números. Cá, faz mesa aposta da cor vermelha, amo seus vídeos. Já fiz uma mesa aposta vermelha, acho que eu publiquei, não me lembro o vídeo que eu publiquei, mas era uma mesa de pizza. Eu vou fazer sim, na verdade eu tenho acho que só uns pratos, não acho que dá pra fazer uma mesa vermelha, qualquer coisa eu apelo pra minha mãe, né, porque minha mãe adora vermelho. E aí eu pego as coisas e eu monto uma mesa vermelha assim pra vocês e gravo pra vocês, tá bom? A Rose Come, como foi sua recuperação da cesárea? Beijos, eu não falei pra vocês da recuperação da cesárea, né? Eu só gravei o vídeo de como foi. Na verdade, eu tenho 3 cesáreas, né? Então, os meus 3 filhos foram parte cesárea.
E a que eu tive mais dificuldade foi essa terceira, talvez por ser terceira mesmo, né, gente? Terceira cesárea, você corta, né, no mesmo lugar, enfim. Foi a que eu mais tive... Mas demorou a minha recuperação, mas não porque eu não me recuperei e tal. Foi a que eu senti um pouquinho mais de dor, né na recuperação e tal. Mas foi só uma semaninha ali, e aí eu fiz os 40 dias certinhos, né? Porque, tipo, tem que fazer, se você tiver como fazer, se você tiver alguém pra te ajudar, graças a Deus eu tive. Então eu fiz os 40 dias, mas o meu maior ofensor mesmo da cesárea era que eu sentia latejar ali no corte, mas rapidinho também eu... Ripa na chulipa, voltei pra atividade aí e tá tudo certo. A Nilda Souza, ponto 1. De onde vem tanta alta astral? Sem conhecer, tenho uma admiração grande por você. Queria muito fazer... Aí não terminou, acho que eu ia fazer outra pergunta. É, Nilda, um beijo pra você. Sei lá, o alto astral vem de mim mesmo, gente. Acho que eu sou uma pessoa muito positiva, sabe? O que tiver que falar, eu falo. O que tiver que fazer, eu faço. Pra mim não tem, assim, embromation, sabe? Vamos supor, hoje a situação atual é fica em casa. Então vamos ficar em casa, então a gente vai dar o melhor nosso de ficar em casa. A gente vai viver da melhor forma de ficar em casa. Se tem um pão, a gente vai dividir ele da melhor forma pra ficar bem. Então assim, eu acho que eu tento olhar a vida. Eu já fui muito, sabe, aquela pessoa tipo... Oh céu, oh terra. Oh. Hoje em dia não. Hoje eu tento assim, tipo... Tem um pão? É o que a gente tem pra hoje? Se eu reclamar, vai trazer outro pão? Não vai trazer outro pão. Então vamos dividir o pão e vamos comer. E amanhã Deus proverá. Então... Sei lá, acho que é uma coisa que eu adquiri com a vida mesmo e com as situações de, tipo, tem que correr? Tem pra onde correr? Então é isso mesmo, é o que tem pra hoje. Eu uso muito esse termo, é o que tem pra hoje, é o que tem pra hoje. Amanhã Deus proverá, tá bom? Um beijo. Casinha Underline Clau perguntou. Cá, tô muito curiosa pra saber como vai ser a decor do banheiro. Ai, gente, já chegou o papel de parede da decoração do banheiro. Inclusive, eu preciso ir buscar. E vai ser bem leve também, vai seguir mais ou menos a tendência aqui já do que a gente tem mudado. Lembrando que eu não vou fazer quebra-quebra, não vou mudar piso, azulejo, essas coisas, porque eu não tenho dinheiro e porque eu acho que não é necessário, mesmo porque eu não vou ficar muito tempo aqui morando nessa casa, né? Eu tenho vontade de ir pra uma casa maior, mas vai ser baseada numa dica, assim, pra dar dica pra vocês mesmos de como transformar aquilo que você já tem. Mas eu já adianto pra vocês que vai ser uma coisa, assim, atual e leve, tá bom? Princesa Underline Diana, ainda pretende voltar com a lojinha? Se sim, quando você volta? Pra quem não sabe, eu tenho uma loja virtual chamada kdecora.loja. É uma loja que vende tudo aquilo assim que eu gosto, essas coisinhas de decoração. Quando eu engravidei, eu dei uma pausa, porque quem faz tudo não faz nada, não é mesmo? E aí eu dei uma pausinha, então a loja lá, assim, a loja existe, eu tenho todos os produtos, né, enfim, meu estoque e tudo, só que eu não pretendo voltar com a loja tão já, gente, porque é aquela coisa que eu acabei de falar pra vocês, quem faz tudo não faz nada. Ou eu faço o canal direito, ou eu cuido da loja, ou eu cuido do Instagram, então assim, não dá pra fazer tudo ao mesmo tempo. A loja vai voltar? Eu creio que um dia, não sei quando, né? Muita gente me cobra disso. Quando? E como? Cadê a loja? Por que você parou com a loja? Gente, calma, tem, assim, a gente tem que saber o nosso ponto de partida e o nosso ponto de parada, né? Não adianta eu querer fazer tudo, achar que sou a super empreendedora, que vou mudar minha vida, sendo que eu não tenho tempo nem, sei lá, de respirar. Né? Eu tenho que ter tempo de qualidade para fazer as coisas com qualidade. E se eu voltar com a loja hoje, sozinha, porque meu marido trabalha fora, né? Se eu voltar sozinha hoje com a loja, eu não vou fazer de qualidade, porque hoje que nem o meu canal, eu que gravo, eu que edito, eu que produzo, o Instagram, todo o cuidado do Instagram é comigo, as publicidades que eu faço, tudo sou eu. Eu não tenho ajuda pra nada, o meu marido, ele não manja dessa área de edição, cada um no seu talento. Então tudo sou eu, então assim, ou eu faço as coisas direito ou não faço. Então pra quem sempre me pergunta da loja, pretendo voltar um dia, mas eu não tenho, assim, ideia de quando, tá bom? Cá, amo você, a Juliane Balduino, um beijo, Ju, eu também amo muito vocês, vocês são muito importantes pra mim, sem vocês nada disso aqui existe, tá bom? Dani Cat, como está a quarentena por aí? Quietos. Graças a Deus, assim, os primeiros dias pra mim foram péssimos, porque meu marido tava saindo pra trabalhar ainda na empresa. Então eu chorei muito, vou ser bem sincera pra vocês, eu chorei muito, eu fiquei muito mal, porque aquela coisa dele tá saindo, eu tenho um bebê, eu tenho os meus pais e as crianças e aquela coisa toda. Então assim, tava muito difícil pra mim, eu vou dizer pra vocês que tava mesmo, eu não vou mentir.
Mas, graças a Deus, a empresa dele colocou todos os funcionários para trabalhar em home office. E isso, para mim, foi, tipo, a leveza do que eu precisava, sabe? Eu entendo que ainda tem pessoas que têm o esposo trabalhando fora. Tem muita gente mandando direct para mim com essa questão. E, assim, eu vou dizer uma coisa para vocês que me ajudou muito. Eu orava muito, sabe? Pedindo proteção. Quando ele chegava em casa, já deixava tudo pronto, assim, a roupa dele no banheiro. Falava, ó, entra só de cueca, literalmente. Pra poder, tipo, não trazer nada pra dentro de casa. Então, assim, a gente tá se cuidando mesmo, gente. Não tô deixando os meus pais saírem de forma nenhuma. Meu pai e minha mãe têm 67 anos. E eu não deixo eles irem na esquina comprar pão. Às vezes eu olho da sacada, vejo meu pai na rua e falo, epa, epa, pra dentro agora. E é isso, é assim que a gente tá fazendo. Realmente nos guardando e nos resguardando pro melhor que ainda há de vir, entendeu? Então é assim que a gente tá fazendo. É, Elianed, 62, saudades de você. Tô aqui, meu amor, não fica com saudade não, eu tô aqui, você não tá me vendo? Olha, tem bastante vídeo aí no canal, hein? Júnia Pereira Costa, acho que é assim. Um beijo, querida. Caso a igreja foi suspender os cultos? Sim, gente, estamos tendo culto online na minha igreja. Inclusive, quando tem live, eu publico lá no Instagram pra vocês assistirem também, quem quiser, quem se tiver vontade. Elisângela 7745, você já trabalhou de empregada? Se já você pensa em voltar? A minha vida inteira eu trabalhei CLT, gente, eu trabalho desde os 16 anos. Sempre trabalhei em empresa, sempre trabalhei fora, nunca tive assim, sempre. Desde os 16 anos nunca parei de trabalhar. E aí até que eu, né, parei de trabalhar e me tornei dona de casa e trabalho hoje com o YouTube, as minhas publicidades, enfim, hoje eu trabalho home office, graças a Deus, né? E não, eu não pretendo trabalhar fora de forma alguma, não porque, ai, estou rica com o que eu faço, mas porque eu descobri que o valor mais importante está dentro da minha casa do que, né, um salário fixo, né? Se eu precisar, se as coisas apertarem muito, eu trabalharia com certeza. Mas enquanto eu puder ali segurar, eu prefiro ficar em casa. A Leca, a Underline Feliz perguntou da minha igreja, tá tendo culto normal? Não, tá tendo culto normal. Um beijo. Elisângela 77.45, alguma vez você pensou em desistir do seu canal por conta das críticas? Já pensei diversas vezes em desistir por conta das críticas, porque assim, gente, quando a gente dá a cara a tapa aqui no YouTube ou no Instagram, acho que mais no YouTube, Instagram eu não tenho esse tipo de problema, graças a Deus, eu adoro o Instagram, porque eu acho que é uma rede social bem, as pessoas são evoluídas, né, são bem educadas, eu acho muito legal. O problema do YouTube é que as pessoas se escondem muito atrás de um fake, né? Então, assim, tem gente que cria fake, que dá sinais que é pessoas que você conhece. Então, assim, é muito, muito bizarro, cara, é muito bizarro. Esses dias mesmo, uma pessoa criou um fake, começou a criticar em todos os vídeos, assim, tipo, ao ponto dela ter comentado assim no meu vídeo, eu não sei porque você não morreu na cirurgia. E aí eu dei risada, né? Falei, não, cara, a pessoa ao ponto de falar, né, de fazer vários comentários no seu vídeo, e aí depois, e aí eu percebi, eu só fui dando corda, né, vários, só olhando os comentários. Daqui a pouco essa mesma pessoa começou a elogiar em todos os meus vídeos. Então ela começou, tipo, você é muito legal, tá, nossa, que dica maravilhosa, começou, aí eu falei, mas é a mesma pessoa. Então você vê ao que ponto, né, chega as pessoas, tipo, perde o tempo, senta lá e faz. Não são muitos, viu, gente, bem pouco, tipo, de cada, sei lá, 200, um. Mas já pensei sim pelo fato de que, tipo assim, tem coisas na vida que você fala, poxa, será que vale a pena? Eu tô aqui, né? Poxa, eu poderia agora, exatamente agora, tá, sei lá, tipo, cuidando dos meus filhos, ajeitando a minha casa, né? Deitada no sofá vendo televisão, mas eu tô aqui, né? Nesse momento, talvez produzindo um conteúdo só de curiosidade, mas que nem quando eu gravo um vídeo de conteúdo. Aí vem alguém e fala assim, poxa, que você é isso, que você é aquilo. Aí você fala, poxa, será que vale a pena? Mas aí eu me lembro, e Deus me traz à memória, pessoas que estão aqui exatamente porque gostam, porque precisam, às vezes, ouvir uma palavra amiga, às vezes precisa de uma dica. Então, esse tipo de pessoa, esse tipo de atitude que faz a gente continuar, tá? Então, assim, dá vontade, às vezes, sim, de desistir, não vou ser hipócrita. Ai, não, não, dá mesmo. Dá vontade de desistir, dá vontade de parar com tudo, falar, não, eu não preciso disso, esse dinheiro não vai me fazer mais feliz, porque assim, às vezes não, o dinheiro não traz felicidade, né? É aquela coisa, ser bem-sucedido para cada um é uma filosofia, né? Às vezes, de repente, ser bem-sucedido para você é ter muita grana, para mim é ter paz,
né? Então, já pensei várias vezes, acredito que ainda vá pensar muitas vezes, mas o que eu me apego são as pessoas que realmente precisam, às vezes, de uma palavra, ou as pessoas que realmente gostam do conteúdo. Então, é por vocês, pra você, que eu, às vezes, continuo aqui, mesmo, às vezes, com vontade de te parar, tá bom? Vou responder só mais uma. E eu vou escolher bem aleatório. Vou jogar aqui, pá! Como começou a fazer essas lindas minhas respostas? Foi a Dinha 1, 2, 3, 4. Não consigo mais responder as coisas, já falei pra caramba. Comecei a fazer a mesma aposta porque comecei a fazer pra minha família, então assim, sempre gostei, né? Vem daquela coisa lá da família que eu falei pra vocês. Acho lindo, acho muito legal, comecei a me interessar pelo assunto. Comecei a fazer pra minha família, assim, tipo, ah, um almoço de domingo, vamos fazer uma mesa bonita. E comecei, tipo, me aprimorar, ir atrás e tal, fui fazendo. E hoje, além de fazer pra eles, faço pra compartilhar com vocês, né? Que nem eu falei no vídeo da mesa aposta. Tudo que eu mostro pra vocês aqui no canal não é uma coisa fake, tá, gente? Ai, eu até recebi um comentário esses dias, poxa, você faz mesa aposta só pras pessoas de fora. Gente, não é assim. O que a gente faz aqui no canal não é totalmente o que a gente vive aqui por trás, né? Eu amo mesa aposta, assim, pra mim, primeiro começa na minha casa, né? Eu vou fazer uma mesa aposta pro meu marido, pros meus filhos, enfim. Mas é uma coisa que eu tenho muito prazer em fazer, então eu comecei fazendo bem pouquinho mesmo, com o que eu tinha, e tô ainda aí fazendo devagarzinho, e no fim dá tudo certo, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, ficou bem longo, mas eu vou ver, né, como que eu vou editar esse vídeo pra deixar bem legal pra vocês. Fiquem com Deus, meus amores, qualquer dúvida pode deixar aqui nos comentários que eu respondo pra vocês, tá bom? E até a próxima. Tchau, tchau.